Dor no escroto, o que pode ser? Eu sou o Dr. Thiago, eu sou médico urologista e hoje eu quero conversar com você referente à dor no testículo. Muitos pacientes têm essa dúvida, eles me procuram aqui no consultório, ou até mandam pergunta aqui no nosso canal no YouTube, sobre o que pode ser uma dor no escroto, uma dor no testículo. A primeira grande causa de dor testicular que a gente sempre tem que descartar aí atrás é a torção de testículo. A torção de testículo, como o próprio nome diz, ela se caracteriza por uma rotação do testículo sobre ele mesmo. E como o sangue vem através de um cordão, quando ele torce, esse cordão acaba sendo torcido junto e interrompe o fluxo de sangue para o testículo. Essa doença comete principalmente adolescentes e adultos jovens aí na faixa de 20 a 30 anos. E ela se caracteriza por uma dor súbita, uma dor que acontece de repente, de forte intensidade e que normalmente leva o paciente no pronto-socorro pela intensidade da dor mesmo. O testículo ele acaba inchando e ele fica bem dolorido. Essa é uma emergência urológica. Esses pacientes eles têm que ser operados em até 6 horas do início da dor, pois passado esse tempo, como o testículo está sem fluxo de sangue, existe uma grande chance do paciente perder o testículo se ele não ser operado e essa torção for desfeita cirurgicamente. Na cirurgia a gente abre o escroto, distorce o testículo e aí a gente fixa o testículo para ele não torcer novamente. A segunda grande causa de uma dor no testículo é o que a gente chama de orquiepididimite. Normalmente, a orquiepididimite ela é uma infecção do testículo, ela acontece por conta de uma bactéria que se instala no testículo e causa uma infecção. Essa doença normalmente ela vai acometer adultos que já iniciaram aí atividade sexual, porque normalmente ela essa bactéria pega durante o ato sexual. Então a dor, ela normalmente, diferente da torção de testículo, ela é uma dor que começa devagar e ela vai aumentando aos poucos. Ela vai piorando ao longo dos dias, normalmente no terceiro, quarto dia aí é o pico de dor. E o testículo também fica bastante inchado, vermelho e bem dolorido. O paciente normalmente vai procurar aí pronto-socorro, normalmente no terceiro, quarto dia de dor. O tratamento ele é feito com o uso de antibióticos e o diagnóstico ele é confirmado através de um ultrassom. Essas são as duas principais dores agudas que a gente chama, né, que vai acometer em poucos dias. Tem alguns casos de dores crônicas, e a principal causa de dor crônica que a gente pega aqui no consultório é a hérnia inguinal. A hérnia inguinal é uma falha, uma fraqueza ali da região, um pouquinho para cima da virilha, quando a pessoa principalmente pega peso, aquela região acaba sendo forçada e acaba tendo uma dor que a gente chama de refletida no testículo. Ela é uma dor que normalmente se caracteriza pelo paciente falar que ela é uma dor intermitente. O que é isso? Um dia melhora, um dia a dor piora, às vezes ele passa a semana sem dor, aí a dor volta, e sem fazer nada a dor acaba melhorando. Aí quando a gente examina, o paciente vai lá e tem uma hérnia inguinal. E o câncer, doutor? Ele causa algum tipo de dor? O câncer de testículo, ele não causa nenhum tipo de dor no testículo. Normalmente, a queixa mais comum dos pacientes que se apresentam com câncer de testículo é o surgimento de um nódulo. Esse nódulo, normalmente, ele não dói e o paciente percebe que ele acaba crescendo. Então, o paciente nota um nódulozinho, não deve ser nada. Aí, depois de 15 dias, ele nota que aquele nódulo está crescendo. E aí, ele acaba se assustando e procura a gente aqui, que a gente faz o diagnóstico, então, através de ultrassom do tumor de testículo. Então, o tumor de testículo não é uma doença que normalmente causa dor testicular, tá certo? Se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu respondo para você. Me siga lá nas redes sociais, @Dr. Thiago Guirra no Instagram. Espero que tenha gostado e até a próxima.